えっ falar de Espanha, estamos reunidos com gente tão boa. Tão tão espanhola. Olé, olé. Vocês foram pra Espanha quantas vezes na vida, assim, já? Uma. Uma, Carol? É, eu, eu tentei contar ontem, porque eu vinha pra cá, mas aí eu, eu perdi a conta, realmente. Desculpa. E sua e família é espanhola? Meditido, né? É, que a gente começou a viajar muito cedo. Meu pai é espanhol, chegou aqui depois da guerra e eu comecei com quatro anos. Ah, realmente, quando começa aí... depois da aí... guerra. É, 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 qualquer coisa que você. É. O ponto é a guerra, é uma coisa, é. Uma coisa é antiga, lá, né? É. É. Ficou Pô. parecendo que eu comecei pra Espanha depois da guerra? Pareceu, não, não. Ficou parecendo. Pareceu, pareceu. pareceu que Pô. você fugiu da guerra. Te... Como é que é? Gente. Tereza cansada de guerra? Tereza, mas... João, foi... É, foi quatro: três Barcelona e um, e um Madrid. Ah, então Barcelona, uhul. Uh, já tá. É. Tá podendo. Já Juiz. fui algumas vezes, já fui várias vezes. Já fomos Inclusive. algumas vezes Isso é falar de 10. Isso é falar de 10. Ele tá falando de 10. Rosana, fomos? Já fui, já fomos. fomos. Já fomos para a Espanha. Fomos todos. Então temos todas as histórias da Espanha yes. aqui. Vamos começar falando das duas principais cidades, Barcelona e Madrid. Madrid, adoro. Madrid, sim. Madrid, igual. Acho um São Paulão. Não. Um São Paulão legal, bem arquitetado, com uma. Com, com um que já passou pela boa, peste negra. Exatamente, que já tá mais resolvido. É. Não, mas acho que Madrid é muito mais refinado que Barcelona, é. assim, as opções culturais, os é. museus incríveis, Nossa. um prado, você vai ver uma infanta ali de goia e vai falar: agora eu entendi é um por quê, quê, entendeu? É. Agora, exatamente. Exatamente. É. Eu prefiro Barcelona, achei Barcelona mais lindo, mais gostoso de estar. É, e Gaudí, eu fiquei muito impressionado, porque eu nunca tinha ouvido falar em Gaudí, burrice minha. E, e burrice você vê a Sagrada Leste. Família? <laughs> você vê a Sagrada Família, que é uma coisa gótica, antiga. Explica o que é a Sagrada Família. Aquela igreja interminável, que não se termina de construir nunca, tem até ditados né, na Espanha, dizendo que é tão antigo quanto a Sagrada Família, que nunca mais será terminada. E aí tá tudo meio em obra, assim, mas é uma coisa gótica, antiga daquelas igrejas da Europa que você olha e fala, ah, é uma igreja da Europa. Quando você entra. Gaudí é um surrealista. É, é, é um... Ele enxergava diferente é, é, o mundo, porque tudo, tudo que ele colorido, fazia... Tudo né? colorido, tudo torto, tudo... É coisa da droga, né? É, provavelmente, é. mas eu achei deslumbrante. É. O museu Picasso, Picasso. É, ele Pô, é lindo, é. Lá, é. lá em Barcelona, né? Que, aliás, tem, tem os dois museus, assim, que foram os meus preferidos, que é o Miró, e você vai... Assim, fui ao Miró e fui ao Picasso, e, e no, mas o Miró eu fiquei mais impressionado ainda com... Porque Miró é uma coisa assim, ame ou deixo também, porque é bem doidão, né? É, mas tem umas tapeçarias do Miró. De repente você entra tem um tapete de 4 metros. A menina sou louca, tapeçaria. Ah, menina, eu vou disparar <laughs> <laughs> aqui pra Turquia <laughs> junto. Mas, <laughs> mas eu fiquei impressionado, e são dois museus. É, que são, tem que ir, né? São meio imperdíveis, assim, em Barcelona. E, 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 tem, e tem uma variedade muito grande de escultura, de quadros, de tapeçaria, de, de milhões de... É uma Picasso também, ali mas é. eu, eu não sei se é porque eu já estou tá, mais acostumado a ver Picasso ah, <laughs> mais, vamos eu acho que é um, uma cidade, no caso de Barcelona porque eu não posso falar do país é magoado por um turismo excessivo Sim. do jovem é. Sim. uma coisa que o Portugal tá passando agora que é o turismo aquecido, as coisas só que aí vem os mal educados não. a galera que vai beber e cair na rua e vomitar no pé do espanhol aí eu acho que Barcelona tem essa contradição da molecada você né? associado muito a isso, é. né? Da igreja é. de Tio Pito, né, gente, os americanos anos, tontos é. que vão lá na praia isso. porque a vida todo de topless e vai tudo. É, Exatamente, é. É eu acho que eu acho que Portugal é. vai virar isso agora, daqui a, não a não pouco. Eu assim, acho que sim. É. Você chegar ao é Barcelona ou Barcelona. o Real Madrid? Barcelona. É Real Madrid. Barcelona. O Madrid. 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 E pior, que quando eu cheguei em Madrid eu fiquei doente, eu fiquei, fiquei eu, eu cheguei gripadíssima, ah, por assim, isso fiquei uns três dias de cama. Aí eu levantei e falei, ah, vou só naquele ônibus turístico mesmo, sol do cacete. eu fico, calma, Botei um pano na cabeça assim, e aí não, não deu pra ver muita coisa. Barcelona ou, Real, ou Madrid? Eu Real, é gosto mesmo, de Boaço. O que, que é Boa, isso? Boaço. É ela... a aldeia do meu pai que tem desafios. Mas, mas se eu for pra aldeia do seu pai, eu não conheço seu pai. Eu vou chegar lá, a pessoa fala, não, tem Tereza, problema nenhum. Terreno não, não tá. Mas não, onde, não. onde, onde não é? é não sei que vai entrar, não. Se é? for entre Barcelona e Madrid, eu prefiro Barcelona. Então, sobre Barcelona, eu acho que uma coisa interessante de fazer, além dos museus, além de andar nas ruas, é ir num jogo de futebol, é ir num estádio, é botar lá na internet, ver e ver o Barcelona jogar, que é uma, uma experiência incrível. Mas uma coisa que não se pode negar é a comida, que é sensacional. Nossa, ah, é maravilhoso, mais, gente. Certeza. Qual, qual? Além da a boa e velha paella. <laughs> que eu, eu sempre que vou em algum restaurante aqui no Brasil, que eu vou, sei lá, como de entrada uma carne, peço um peixe, a pessoa fala, mas você come uma carne depois é um peixe? Eu falo, cara, paella é tudo isso junto. É. Eu contei essa história já aqui, que eu fui pra Barcelona, e aí falaram pra mim, você tem que comer tapas. Porque os tapas são incríveis e tal. E é uma maravilha, eu, maravilha, vou comer. Cheguei no primeiro dia, sentei na mesinha, falei pro cara, quero tapas. Aí o cara me deu um cardápio. Qual? Eu falei, tapas. Eu achei que tapas era uma coisa. Ah, é tipo salgados. É, é, não, que eu achei que era tapas era tipo... Quer provar um tapas? Ah, ah que, tipo, que belo tapas. Entendi. E descobri que tapas é tudo. Ah, é tudo né? é. É é salgados. Uma, entradinha. É entradinha. Então, isso, isso me agrada muito. Uma coisa que é muito gostosa lá é essa possibilidade de você não escolher necessariamente uma comida. É, em muitos lugares você ah, vive de entrada. Sim. Então, você fica ali num compartilhamento geral. Na região baixa eles não chamam de tapas, eles chamam de pintxos. E o mais divertido é que, assim, como tudo na Espanha é muito tarde, você sai do hotel, sei lá, sete da noite, oito da noite, você vai rodando todas as ruazinhas, porque os pintxos são como se fossem tapas que ficam servidas no bar. Então, você paga um drink, você tem direito de comer diversos pintxos, que geralmente são todos com pão, assim. Tem de vários tipos, de eu camarão, porra. É, é maravilhoso. É, maravilhoso. papabravas é. Mas, é. Mas, Mas você vê, eu as eu batatas eu são bravas, Mexicano, os ovos cara. são revoltados. É Depois é quer dizer que eles é não absorve. são é. belicosos. É tudo muito é grande. É tudo bom. É. E você sai comendo os pinchos, até porque a galera só vai jantar, tipo. 11 da noite, 11h30. Sabia que ia acabar uma frase no sentido, né? Sai comendo os pinchos. Mas é engraçado, porque na Europa tem de tudo a ser. Cedo, né? Não em Espanha. Carol, comida boa é qual? Lá. Eu lembro de Madrid, aqueles churros com chocolate. Hum. Que você vem o chocolatezinho assim na xícara, você come aquele churros. É. Churros rito. com chocolate. É, que é um negócio de inverno assim, né? É, que é um negócio tem... do demônio de inverno. É, é. É, de é. <laughs> é porque não é recheado de doce de leite, tá? É um churro sem recheio. E aí é você... isso também, é. É E o chocolate quente não ele é. Mata o chucha no, é, no é chocolate, tipo, é com tipo um creme. É tem é que... aquele restaurante que supostamente é o mais antigo da Europa. É lá chocolate. não, em, não Madrid, em Madrid que faz um leitão que faz um leitão em Madrid, Madrid. que você entra é uma isso. portinha você falou mas é uma portinha tipo medieval ah, você entra que... e tem uma alcova assim é cheio de a gente a gente não foi lá Fá. E eles trazem 2006. um leitão, um leitão deitado assim na bandeja, com, aquele, com uma maçã, assim, um leitão para cada um. Puerco. É, é, que é uma coisa, mas é muito, parece que você tá numa alcova mesmo, né? Tudo de pedra, aquela cozinha do inferno, cheia de gente lá saindo. Como Sim, é assim, chama? Sobrinha de botão. Uhum. Botim. Botin. Botim. E é de 1725, eu sei que já, as pessoas já comiam antes ah. do, disso, dessa data. Mas é muito, muito, muito antigo e do jeito que está. O mesmo restaurante, com a mesma portinha, e as comidas são todas fartas, tipo um leitão para cada um na mesa, e é um Isso tem, né? Comida. Isso tem, comida tem. tem. Comida vem, é né? chamado comida aiada. É tudo grande, tudo bom. Eu gosto dos frutos do mar, porque você tem tem um, muita variedade de frutos do mar, assim, tem uns que, sei lá, meu pai gostava, por exemplo, de um negócio chamado anguila, que são umas cobrinhas que não riso, sabe? E tem um negócio que chama Angula, que é o filhotinho disso que parece uma minhoquinha. E aí eles pegam assim na, numa coisa cheia de vivos ainda, pegam aquilo e. Tchá. Ai, vem aquele negócio fritinho, delícia, eu gosto, acho bom. Agora bye, sabe o que, que eu adoro, tanto em Barcelona, Madrid qualquer cidade? É chegar na cidade e ir no mercado central, no ah, mercado ah, local. Aí, qualquer cidade na Europa você tem que chegar e ir no mercado. Sim, porque sim. você vai ver gente local que tá comprando coisas para comer. Sim. Você vai ver tudo que tem de variedade. Eu queria comprar todas as cerejas do mundo. Assim, mas no mercado você central vê... de Barcelona é só turista. Não, mas é, eu, não esse Mas não aí tem o espanhol, de Madrid mas São mas São de São Miguel. O de São São Miguel é meu incrível, né? É coisa maravilhosa. Mas peraí, vamos dividir. O de Barcelona é mais turistão, mas eu fiz uma coisa que foi, é, na Sagrada Família, não comprei com antecedência o ticket. Aí que é também... roubada total. Roubada, porque é uma fila gigantesca. Não. E vale comprar seu ticketzinho com antecedência mesmo pra ir, inclusive nas torres e tal. É, então o que, que eu fiz? Já sabendo que teria fila, fui ao Mercado Central, comprei frutas, sucos e. Pra comer pães, na fila. E pra comer na fila. Exatamente. E fiquei na fila como ah, bom um bom brasileiro. Brasileiro. na fila. É. Ah, é, como bom brasileiro, e tirar o buraco, vem, vem, a farofa ficou tá pronta. <laughs> Mas o de o de Madrid eu não me lembro, Linha. o de Madrid é o são, Miguel, são Miguel. Tem vários, né? Tem São Miguel, tem Santo Antônio, tem alguns mais, são mercados, não é o um mercado central, mas tem alguns Mercabones. mercados de bairro. Em Barcelona também tem um outro que é mais para fora, eu não sei, eu não vou lembrar o nome, mas tem um que é menos turístico, porque aquele tá bem na Rambla, né? É. Se você puder escolher a sua data de viagem, não vai para Espanha em agosto, faz um calor horrível. É, os, gest... os melhores restaurantes estão fechados, os mercados estão meio ruins e tem muito turista em Barcelona e Madrid, por exemplo, é lotado de turista. Então, se você puder escolher, agosto não. Uma coisa interessante de fazer, acho que bastante indicado, que é alugar um carro. Até porque você pode, ir, por exemplo, eu já fiz muito, estar em Portugal. E ir para a Espanha, ficar um final de semana e voltar. Ou indo, eu tava gravando meu passado me condena lá, e aí um dia, uma noite, terminou a gravação às seis da tarde, estava minha mãe e minha irmã. Falei, vamos para a Espanha rapidinho, aproveitar. E a gente pegou o um carro, cruzamos ali. É a fomos. coisa boa de Europa, é, né? Isso, é, que que né? Você, você, mano, você tá ali, ali na estrada e tem uma plaquinha assim, tipo, está em Portugal, Espanha. É, gente... é isso é muito ah, bom. Ah, tem uma dica, posso dar dica? Boa. Táxi, que Eu faço, assim? não moto. Você Se Eu sempre moto, alugo moto, moto em lugares. Olha. Eu sempre alugo. Que interessante, uma, é, sempre alugo. É, sempre alugo. E é uma. uma pra quem que sabe dar minimamente, porque é uma, é uma Lumente, lambreta, uma né? Vespa. Então, uma vez, porque não tem nem marcha, você não precisa de carteira. Não é, precisa de carteira? Não. Não precisa de nada. Você precisa. Carteira ah, de motorista, né? É, não tá até certa cilindrada não precisa, eu que tenho carteira de moto, pego uma maior. Mas é muito bom, porque é uma, é uma cidade que recebe moto de braços abertos, todo mundo tem. Então, você fica muito livre. E se perder nos lugares da é, é, uma legal. Alícia, né? Isso é o mais legal. Porque em tempos de Waze, você pode se permitir simplesmente. Você Bom, minha dica é a gente ficar não só em Barcelona e Madrid, mas também explorar outras cidades menores, que às vezes você gasta menos, tem mais coisa para fazer, tem coisas bem diferentes e também muito menos turista para você poder viver como um local mesmo. fazer posso fazer chato, uma pergunta tipo ping-pong, tipo, praia, vai-se a praia, a gente turista, o turista de vai, bar, vai é na praia. praia. Tem Delícia. praia, mas. Inclusive, as pessoas você pode vo de vo ir de trem praia. numa praia, em sítios, por exemplo, que é muito perto de Barcelona, só não precisa na praia de Barcelona que tem é na Barcelona. É Exato, que tem. É. Ela falou Que falou é muito sítios, cheio. Falou, falou sítios. sítios, eu percebi tá também. Não é? Não são lugar. Em sítios. Não, mas é porque as cidades são as cities. Ah, cítios. desculpa ah, pra gente. Deixa ah, ela. É uma cidadezinha então, medieval que então, fica é na beira da praia. É. Você é. vai é. de trem. Porque isso era é uma outra coisa que eu ia falar. Assim, você pode viajar pela Espanha de trem muito fácil. Sim. Então, por exemplo, a Feira de Sevilha. Você pode estar tá em Madrid, falar, ah, vou pra Feira de Sevilha, você pega um trem rápido, chega é. em duas horas, peguei... passa o dia, na época eu era mais jovem, né? Então passei o dia, virei a noite na feira, Opa. peguei o trem no dia seguinte de manhã, peguei nem hotel. Eu lá, peguei 24 horas né, Muita, Muita droga, né, Tereza? Muita droga, fui pro de trem. Essa década chama década de 80 é. esse negócio. Eu fui pro um Toledo homem. de trem. <laughs> Achei muito legal Toledo. a viagem de Toledo. E inclusive tenho dois amigos que são do Jovem Nerd, que eles vão sempre, eu ia pra Toledo para comprar espadas. É, tem... Que é uma cidade medieval. É e eles iam lá para Compra comprar. Espada? comprar espadas. Comprar é, espadas. Né? Tem eles um monte de longe que vende armadura. Que vende armadura, vende... espada. Mas Espanha é muito mais que Barcelona e Madrid. É, então vou embora porque eu não sei. <laughs> <laughs> Mas Carol sabe. Valência valeu bastante. Ah, olha aí. Oh, vale, Valência isso, valeu. Valeu. tem umas praias lindas e tem aquela roda gigante na praia, o pessoal. Todo mundo faz topless, assim. Os, tipo, não é aquela coisa, vamos fazer topless porque a gente é gostosa. Não, velhinha fazendo, geral fazendo. Mas, mas Valência, então, um lugar pra ir, pra ir pra praia. Pra ir pra praia. E também tem um lugar bem grande, assim, com vários museus, várias paradas bonitas, assim, pra ver. E tem a parte muito medieval também, que é aquela coisa castelo. E aí os mercados municipais também, você não tem, não tem turista. Você entra, compra cereja, vai comendo pelas ruas subindo as, as muralhas. E depois eu fui para Figueires, que é a cidade do... Onde Dali nasceu. Ah, tem um museu também. dele, que é aquele museu incrível. Sensação, só que tem um ovo em cima. É, vários é, ovinhos. É muito interessante. Tem o museu do brinquedo, quando eu levei a foto do MC Brinquedo, tirei uma foto lá, porque eu falei, tá faltando. <laughs> Adiante, é das minhas, é das minhas. E aí depois eu fui para cada que eu fui pra Espanha para conhecer essa tal da cidade de cada Eu aluguei um carro em Barcelona para ir, porque eu amo o Salvador Dali hum. E aí eu aluguei esse carro em Barcelona e é muito pertinho, né? De Barcelona, é sei lá, uma hora, uma é. coisa assim. E é já quase na fronteira até com, com França e é. tal. Tá. É, e valeu, valeu, valeu Ainda, ido, só né? pelo Museu do Dali. É sensacional. É, tudo. Indo, ah. A, a construção é interessante. Quanto tempo, Fábio? Uma, uma hora de Barcelona. Então vai, foi... nossa, e, e foi o máximo, assim, gostosinho, o lugar da. Almocei na cidadezinha. Eu fui só pra isso, foi um bate e volta. É, não tem nada na cidade. Nada, é só o um museu dali. É, totalmente. Você perde uma hora, duas ali para fazer o museu todo. Então, é, achei bem. É uma boa dica. Assim. Mas claro, se você tem um dia a mais sobrando. É, eu, fiquei, eu fiz três ou quatro dias em Figueires. É, tudo é, isso? Porque aí de um dia eu, fiquei, eu passei por Figueires, ah, no outro dia ai, eu fui a Montpellier, que é na, na França, que é pertinho, no outro dia eu fui pra Cadaquês, que é bem pertinho. A outra cidade que é, você. Essa Cadaquez foi... é a cidade que, me, que eu, eu sou tradutora, então uma vez eu fiz uma tradução de um, de um programa sobre a vista aérea da costa espanhola. Uh -huh. Eu falei, preciso nesse lugar, que é Mas onde. Que, é? que eu nunca ouvi fala. já falar, já ouvi não falar em não. É o lugar onde o Dalí se apaixonou e foi morar lá e foi se inspirar lá, que é uma cidadezinha que é só uma. Praia, basicamente, as casinhas todas branquinhas, uhum. assim, é, como se fosse uma Grécia minúscula. <laughs> e aquela praia de areia de, areia, de pedrinha, assim, é uma coisa linda. Foi pra algum lugar, Tereza, desses que não sejam. Antes de pensar. Além com... da aldeia do seu pai, que sobe Ah, tá, não a vou falar mais da aldeia eu do gosto. meu pai, que eu já fiquei com ideia fixa. Eu fui pra Santiago de Compostela, por ah, exemplo. Ai, olha passar desapercebido. Olha, eu fiz ah, o caminho de Santiago. De carro. <laughs> ah, eu, porque eu achei morte. não tinha tanto tempo. Eu adoraria fazer de Uber também. E eu era tão cara de pau que eu realmente tenho o passaporte do peregrino e eu parava em todos os negócios. Claro, claro que eu tinha. Praticidade, né, é, Eu, é, eu, eu é, te Virginia, conheço, não é ar de isso hoje. Aí. Mas o que é o passaporte do peregrino? É porque viu? quando você faz o caminho de Santiago, você tem é. um passaporte que você vai na, no, no, em cada passo do caminho e você está. Ah, é, pra quando você chega Exatamente. em Santiago, você vai pra missa do Peregrino, você mostra o seu passaporte. Você eu foi tinha. naquela missa com o um defumador? Fui, mas já fui várias vezes. A missa é linda. E o caminho de Santiago? Tudo o caminho de Santiago. No carro com aquecimento, porque eu fui tipo em fevereiro, março, é frio. Maravilhoso. Caminho lindo, tem as, os seus picos da Europa, assim em São Sebastião que tem esses pintos que eu adoro. Tem os picos da Europa, que também é uma, uma região toda linda de montanhas, com, com, porque tem um turismo rural importante na Espanha, né? Uhum. Que Tudo bem que você não vai conhecer ninguém na aldeia do meu pai, mas tem várias aldeias muito típicas. Que você pode ah, alugar um Airbnb e é ficar meio ali. Você pode ir pra Vindima, por exemplo, e ver o povo colhendo as uvas e fazendo vinho. Isso deve ser lindo, deve ser O caminho vem da França, né? Eu saí de Barcelona e atravessei a Espanha de carro e passei por Bilbao. Até em Bilbao eu fui Tem um Guggenheim em Bilbao. Caralho. E eles tinham acabado de abrir e tal. E eu fiz a coisa mais louca da vida que eu entrei assim, olhando, não tinha nada, não tinha nenhuma obra de arte. Eu chutei a obra de arte, isso. porque a obra de arte estava no pisou. chão, juro. Meu Deus. Foi horrível, eram umas, umas coisas de pedra, assim, solta. Eu nunca, assim, foi a pior coisa que eu já fiz na minha vida. Que vergonha. <risos> <coisa>. <risos> mas, mas a pessoa te, te prendeu ou gritou com é, veio você? Veio um segurança, claro. gritou. Senhora, senhora. Desgraçado. É, é eu era jovem. Por isso que, né? que tratam, jovem, mal a gente. tratam mal até hoje. <laughs> Porque esse que é o um negócio de, que eu acho da Espanha. Então, fui jo muito jovem com amigos para uhum. Santiago que é uma cidade universitária, então você fica barato, come barato, tem mas, muito bar, é, tipo, Mas muito jovem. Você foi direto pra Santiago e lá ficou. Foi. Lá fiquei. Eu acho que tem isso, você pode ir muito jovem ter uma vida assim, você pode ir velhinho, porque Sim. a cidade é plana, é fácil de caminhar. Se você quiser entender verdadeiramente por que as pessoas se apaixonaram por Ibiza, eu sugiro que você vá para o norte da ilha, ali passando São Miguel, na região de San Juan de la Bratija, que tem as praias de Calaharaca, tem Benirás, tem vários mercadinhos hippies, tem uns restaurantes bem originais, eu acho que vale a pena. Quem foi, a Ibiza? foi a Ibiza? Eu já fui a Ibiza várias vezes, eu acho que é a minha parte favorita, assim, da Espanha. Bom. Não, não, sei não. Se eu, <laughs> não sei nem se eu pergunto por, por quê, porque parece óbvio. Não, não, mas é porque é um lugar assim. Tem um Ibiza pra todos os tipos também. Eu, a primeira vez que eu Qual é a sua Ibiza? <laughs> Qual é a sua Ibiza, Ibiza. <laughs> é Vem a você sua... também pra Ibiza. Tem um Ibiza para cada um, venha para a sua Ibiza. Não, tem também uma Ibiza lá Barcelona, que eu fui quando eu tinha 18 anos, que Eita. você vai, que tem. que não servem bebida no avião, que rola porrada no aeroporto. Como Muito assim? fumo? É. Com aqueles ingleses que ficam todos no porto, se drogando e tal. Tem uma Ibiza só dos alemães, que ficam pelados, com as crianças peladas. Alemão adora ficar Vivem pelar. uma vida toda lá. E tem uma Ibiza hippie, de gente que tá ali e não sabe. Tem uma Ibiza que... de playboy. Tem uma Ibiza é. de rico. É, é, tem uma Ibiza de todos os tipos. Mas é um lugar... A, a, a geografia de Ibiza é bem particular, assim, bem árida, com aquelas montanhas, aquelas costas. As praias são lindas, né? E muita coisa pra fazer. Gastronomia, música. Mas é uma cidade grande? Né? É, a enorme, sensação quando fala... é enorme, é É enorme. A ilha é enorme de Bis. Basicamente é todo mundo pelado. Não, é. não. É, faixando, mas bastante também. Bastante. A viagem para a Europa é sempre longa, né? É, porque tem que atravessar o Atlântico de avião. Leva 9, 10 horas. Então, é. se você está planejando fazer uma viagem internacional, minha gente, não deixe de ir com o Premium Economy da Gol. E é, porque agora no Premium Economy da Gol você tem, por exemplo, um embarque prioritário, Opa! você tem o Premium Lounge. Recebe um cardápio diferenciado. Opa! Até um kit conforto você ganha para tudo ficar conchegado. Ah, eu adoro o kit conforto. É né? A gente se sente super em casa. Assim. Então, entre no site da Gol e aproveite.